Fantoni, você continuou comigo aqui porque ainda no Nordeste Mineiro, a Polícia Rodoviária Federal em Teoflotone recuperou um veículo furtado em Vitória da Conquista, na Bahia. É. Aí depois, quando eu falo, não passa nada lá, o Fantoni fica implicando comigo. Aí não passa nada não. Conta essa história pra mim, Fantoni. É, Nicomedes, mais um capítulo, mais uma figurinha para o álbum daquela história. Passa aqui, passa lá, mas em Teoflotone não passará. A Polícia Rodoviária Federal fez a recuperação dessa caminhonete de cor vermelha. Ela havia sido furtada horas antes, por volta de 1 da tarde, ela foi furtada em Vitória da Conquista. E às 5 horas, ou seja, 4 horas depois, o veículo foi parado para uma fiscalização no posto da Polícia Rodoviária Federal de Teoflotone, e o inspetor Denner conseguiu identificar esse veículo como sendo o veículo envolvido no crime. Então, uma recuperação rápida, Nicomedes, uma ação rápida. Isso por quê? Porque a pessoa, quando aconteceu o crime, imediatamente ela fez a comunicação devida, inclusive o que se pede que as pessoas que têm um veículo furtado ou roubado, que informe as autoridades, a polícia, informei a Polícia Militar, mas tem também o aplicativo da PRF, que tem a possibilidade de você comunicar a questão do crime, e num raio de 100 quilômetros em torno do local onde foi anunciado o crime, as equipes mais próximas começam a fazer a busca ou recebem a informação. Uma vez que está registrado, mesmo fora desse raio de ação, a informação fica no sistema, mas evidentemente que a PRF tem outros canais de buscas desse veículo, tem outras formas de se saber que existe uma restrição para aquele veículo. E aí, Nicomedes, você imagina a satisfação do motorista em saber que num tempo praticamente quase que imediato, instantâneo, em poucas horas, o veículo dele foi recuperado. Lá do sul da Bahia, aqui em Teoflotone. Volto a dizer, Nicomedes, passa aqui, passa lá, mas aqui na PRF não passará. É, Fantoni, o sujeito fica na alegria na hora que recebe essa notícia, né? Ô, cidadão, seu veículo foi encontrado aqui em Minas Gerais, Teoflotone. Nossa, Deus, tô indo em buscar. É nesse minuto, Fantoni, que você encontrar com esse sujeito, ele paga um churrasco pra você na hora do rodízio, sabia? A pessoa estiver alegre, com alegria dessa aí, isso me embriaga. Fica embriagado, aí paga tudo, paga sorvete, bombom. É, tem que comemorar mesmo, recuperou o carro aí. Ô, Fantoni, transmita o nosso abraço aos patrulheiros aí da delegacia Teoflotone. Aproveitar e mandar um abraço pros patrulheiros aqui também, especialmente para o João Batista, meu grande amigo. Tamo junto!